Fala, Digiescolhidos, sejam bem-vindos a mais um Biblioteca Digimon. No dia de hoje a gente vai estar conversando sobre um dos Digimons mais brabos que existem. A gente vai estar falando sobre uma das pedras mais incríveis de todo o mundo digital. A gente vai estar falando um pouquinho sobre um dos membros dos Bunchou. Então vamos começar? Vambora! De nome, Bunchou Golemon. Do nível Mega. Do tipo Mineral. Do atributo Vírus. Do campo desconhecido e do grupo Bunchou. Um dos Bunchou. Este Digimon mineral difere do Golemon normal sem emoção, porque age por sua própria vontade. Sua figura é alta e imponente, sem se preocupar com seus arredores. Seu tratamento severo se estende a todos e não mostrará o menor sinal de clemência. Ele se coloca sob treinamento severo ao se posicionar nas profundezas ferozmente inóspitas da Infinite Mountain. É um Digimon misterioso que, embora dificilmente dê uma mãozinha a estranhos que precisem de ajuda, aparecerá, mesmo que do nada, para salvar um camarada com quem trocou alguns golpes. Com seu poder esmagador, ele pode virar o jogo em uma situação desvantajosa e muitas vezes reivindicar a vitória. Suas habilidades especiais são o Tenbagaeshi, onde agarra seus inimigos com sua mão direita e os lança como se eles fossem um martelo. O Kanshaku Dust, onde reflete o raio disparado do Kanshaku Dama em seu abdômen nas pedras cadentes, resultando em um ataque com uma grande área de efeito. E o Yobori Claw Drill, onde empala seus inimigos com a escavadeira gigantesca em sua mão esquerda, que é capaz de pulverizar até mesmo o Chrome Digizoid. Pode evoluir de Digimons como Golemon e Meteormon. E não evolui para nenhum Digimon até o presente momento. Então, Digiescolhidos, esse foi o Bunchou Golemon, membro do grupo Os Bunchou, né? Que é um grupo muito legal, muito conhecido hoje em dia, que originalmente surgiu através do Bunchou Leomon, né? Que é muito interessante, é um Digimon muito legal também, né? Então, algumas coisas bem interessantes sobre o Bunchou Golemon. Primeiro, o fato de que ele é um Digimon de nível Mega Mineral, o que é muito difícil de se encontrar no mundo digital, aparentemente, né? E que se encaixa com algumas linhas evolutivas bem antigas. Também o fato de que ele chama algumas pedras em volta dele de pedras cadentes. Provavelmente eu acho que ele está falando de alguns mini pedrinhas, mini golenzinhos que ficam flutuando em volta dele, assim, quase como se fossem soldadinhos controlados pelo Bunchou Golemon. Vocês vão ver eles aí na imagem maior, né? O que é muito interessante é que ele tenha isso, né? Não é bem mencionado na descrição oficial dele, mas aparentemente é mencionado em um ataque dele. E também é mencionado que ele tem uma grande escavadeira em um dos braços que ele usa para lutar e que ela pode quebrar até o Chrome Digizoid, o que é muito incrível, porque Chrome Digizoid, mais uma vez, é o metal mais poderoso do mundo digital, né? Então, Bunchou Golemon, pessoal, um Digimon muito legal. Espero que vocês tenham gostado. Vou só pedir que vocês deixem aí nos comentários tudo que vocês acharam sobre ele, depois de saberem um pouco mais do perfil oficial dele. Seus comentários são muito importantes. E também, se possível, como eu sempre peço, deixem aí like, se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo, cliquem no sininho. Se quiser dar ainda mais suporte para o canal, clique no botãozinho Seja Membro aí embaixo. Deixo então um abraço muito carinhoso para todos vocês. Até a próxima, Dias Escolhidos, até os próximos capítulos da biblioteca. Fui, tchau, tchau.